Olá pessoal, neste vídeo eu quero apresentar para vocês o pneu Michelin Pilot Sport 3. O pneu Michelin Pilot Sport 3 traz para você o máximo controle e segurança para maior prazer em dirigir. Ele tem excelente estabilidade em curvas, derivada da experiência em competição, muito mais segurança, freia até 3 metros antes em piso molhado em relação à geração anterior, traz composto inovador para regulagem de temperatura em qualquer velocidade, em baixa velocidade a temperatura do composto é baixa. Os pneus comuns endurecem e aderem mal ao solo. Com a mistura do Pilot Sport 3, elas esquentam mais rápido para otimizar a aderência. A distância de frenagem é reduzida proporcionando mais segurança. Em alta velocidade a temperatura do composto é alta. Os pneus comuns se deformam e perdem a aderência e precisão em curvas. Com a mistura do Pilot Sport 3, a temperatura dos pneus se estabiliza, oferecendo mais estabilidade em curvas.